Neste vídeo, vamos apresentar a atividade de responder pesquisa de satisfação. Entre no sistema de chamado GLPI através do endereço suporte.fopa.edu.br. Escolha o setor para qual destina-se o seu chamado. Neste caso, selecione CETIC. Em seguida, insira seu login e senha do sistema SIG. E clique em Enviar. Clique no painel acima que indica os chamados fechados. Irá listar os chamados que estão solucionados. Entre no chamado, clique em Satisfação, passe o mouse e clique sobre a quantidade de estrelas que deseja dar para a solução do chamado. Se desejar incluir algum comentário, fique à vontade. Em seguida, clique em Salvar. Seu chamado encerrou-se aqui. Bom trabalho!